Pra não esquecer. Tá. Peraí, Marco, um segundo. O que foi? Já tá ao vivo? Você não avisa, direção? Oh, aí você é foda, hein? Vira nosso amigo. Retorno aí, vai, que essa tela é nossa. Diretor, você é sacanagem. Essa aqui é nossa, pequena. É inacreditável esse negócio. Esse diretor, ele tá querendo acabar com minha reputação. Só pode. Não é possível uma coisa dessa. Eu não estou vendo ao vivo no canal dos Bola ainda. Tá ao vivo no canal? Tá ao vivo, chegou pra você, mas não chegou, não. Não, tudo bem, cara, eu confio em você. Ao vivo. Bom, sejam bem-vindos a mais um Gordos da Bola, aqui no canal dos Bola e Nova Arenga TV. Hoje, primeira rodada do Brasileirão, tem muita coisa boa pra falar. Então, senta aí, sossega seu rabo, mentira, e fique aqui com a gente. Boa noite, meus amigos aqui da mesa, amigos de casa, todo mundo que tá acompanhando a gente. Primeira rodada polêmica, hein? Muitos jogos, infelizmente... O time de alguns aqui da mesa não tá tão bem, mas é isso, o Campeonato Brasileiro começando com bastante emoção, vamos que vamos. Bora que bora, boa noite, vamos falar muito aí de Campeonato Brasileiro, um pouquinho de futebol europeu. Que futebol europeu? E também do futebol da Várzea, a gente vai falar um pouquinho do futebol da Várzea, principalmente por um evento importantíssimo que acontecerá no domingo, mas daqui a pouco a gente fala. Então vamos falar aí da Várzea já, né? Tá rolando aí a Supercopa Pioneer. Tá muito louco o negócio lá. Vários, só jogaço, um monte de... Festa top das torcidas. Festa demais, ex-atleta jogando. O que vocês estão acompanhando assim? O que vocês estão vendo? Como vocês estão achando? Ah, eu vi o time que tem o André Santos jogando, né? André Santos. Michel Bastos. Michel Somália. Somália. O próprio Wellington Paulista. Aí, ó. Não, tem bastante aí jogador aí que... Tá, tipo, dando a vida ali na Várzea, velho. Da hora. Eu quero só imaginar quantos caras estão gastando com esses caras aí, mas... Não, e você sabe que tem um pessoal na Várzea, assim, ex-jogador de futebol na Várzea, é polêmico. Tem um pessoal que gosta, tipo assim, acha legal, acha bacana, acha que... Acho que perde um pouco o sentido, que é divulgação. E tem um pessoal assim, tem um pessoal que odeia... Não, dentro da Várzea... Odeio, não odeio não, dentro mas... da Várzea tem um pessoal que odeia... Isso, velho. Tipo perde assim, um ah, não, sentido, é jogador, não tem que vir pra Várzea. Já foi jogador, não tem que vir pra Várzea. Cada um tem sua opinião. Divulgar é fato. Divulga. Divulga. Muito. Divulga e muito. Mas acaba virando, por exemplo, um time de Várzea que tem um investimento grande. Se contratar cinco jogadores, já era. É, principalmente os jogadores que encerraram suas carreiras recentemente. Não, você pega aí Michel Bastos. André Santos. O Wellington Paulista. Wellington tava jogando até ano passado. O Wellington Paulista tá mesmo? Tá. Eu achei que ele tava no profissional ainda. Jogou aposentou? Ontem, se eu não me engano. Então, são jogadores, mano. São jogadores com físico, tá ligado? Os caras conseguem jogar bola, então... São diferentes, né? É, jogador com físico bom, então não adianta. Sei lá, mas... É, cara, sim, se você parar pra ver, ano passado quem ganhou a Pioneer, assim, os times que tinham, por exemplo, o Christian... Que jogou ano passado. Christian tá esse ano ainda, não tá? Tá. O jogando. Próprio Souza. Os times desses caras, ano passado, não chegaram nas fases finais. Beleza. O Jailson tá, né? Esse ano. Jailson tá. É muito jogador, cara. É muito jogador bom. Então, assim, eu não sei. Tem que ver até que ponto que vai compensar. Que vai compensar, não. Tem que ver até que ponto que isso muda. Que realmente, assim, um cara não sei se muda, assim, nossa, não. Drasticamente o time. Só que aí vai entrar igual pro Campeonato Brasileiro, vai começar a entrar regra de estrangeiro, tá ligado? Começa a perder o brasileiro, já tem 9 estrangeiros não, liberados. Antes era 1, 2, aí foi subindo. 5. É, sei lá, a festa é da hora, a torcida gosta, então vamos que vamos. Não, jogador, você não pode deixar aí, só falta agora entrar jogador profissional também pra jogar. Eu acho que é uma oportunidade, assim é uma outra visão, né? Eu vejo como uma oportunidade de você mostrar pro... Até porque, vamos lá, muitos desses jogadores saíram do terrão, saíram da Várzea e chegaram lá. Eu acho que esses jogadores na Várzea hoje... É uma oportunidade muito grande de você mostrar pra essa criançada, pra molecada que tá assistindo, que dá sim. Eles conseguem chegar onde eles querem, chegar a ser um jogador profissional, chegar a ir pra Europa, igual muitos deles foram, e agora estão na Várzea. Então eu acho que é uma forma bacana de você mostrar isso, sabe? Tem esse lado aí que pode ser que não equipara os times e tudo mais, mas por outro lado também eu acho que é uma oportunidade muito boa de... Até da gente, cara.
da gente ver jogadores que são profissionais aqui, do nosso lado e jogando bola, tá ligado? Acho que isso tende a agregar muito no. Eu passava raiva vendo o Michel Bastos no São Paulo, eu vou passar raiva vendo ele na Barça. Aí você tem um ponto grandíssimo, hein, Edgar? Eu tô cagando pra ele. Não, mas é isso. Não, mas eu concordo. É, vai dividir opiniões. Sim. E o importante, aí pro outro lado, o importante é a Várzea estar sendo reconhecida, tendo final no Allianz Parque. Aí isso que é top. Sim, e antes de parar de falar da Várzea aí, eu quero mandar um recado. Real, real, real. Que é o seguinte. Uma convocação, a gente recebeu aqui essa convocação. Leões do Primavera. Leões. É um alô, time Leões. Aqui. Alô, Leões. Um time aqui da Quebrada, dali do Primavera, claro. E estão convocando a todos para domingo, o jogo do Leões é às 3 horas, para verem simplesmente um bandeirão. Eles estão prometendo um super bandeirão, não vou dar muito spoiler aqui. Na verdade, o nome do time é Real Primavera e a torcida é Leões do Primavera. Perdão, eu falando em Real aqui, vocês mudaram, eu falei, será que eu tô muito louco? Semana passada eu tava muito louco, eu fiquei até quieto. Nossa, me desculpa. E aí, direção do Real? Olha o cara que vocês contratam aqui. Não, eu tô aqui, ó. Pra não falar, eu tô com o Real Primavera aqui e eu li Leões, que é a convocação da torcida. Eu falei errado. Convocação da torcida do Real Primavera para domingo vocês verem a festa que a torcida Leões do Primavera vai fazer. Então, novamente, o Real Primavera joga contra o Sete Praias no domingo, no Doroteia, às 3 da tarde. E a torcida Leões do Primavera tá convocando simplesmente para vocês verem um bandeirão. Cara, e não é qualquer bandeirão. Eles estão prometendo. Eles estão maior. Eles estão prometendo, assim, não sei se eu vou falar, né, mas vou falar. O maior bandeirão da Várzea. Da história da Várzea. Grande, hein? Nossa senhora. Então vocês, eu não vou dar spoiler. A gente provavelmente a gente vai ver alguns detalhes antes, mas eu não vou falar nada. Domingo só, vocês vão ver. Promete. Só vão pro jogo que vocês vão se domingão, surpreender. Domingão, 3 da tarde, no CDC do Doroteia. Aliás, já fiz torcida junto com os caras em alguns jogos. É bom, né? Os caras são bons. Anteriores, os caras é embaçado aí. Tem uns caras da... É legal ir nesses jogos, porque tem cara da Mancha Verde, cara da Independente. Tudo unido, né? Cara da... Tudo da, junto. Da Jovem, do Santos. Gaviões, negócio tudo unido lá pelo Leões pelo Real Primavera. Na torcida do Leões lá, mano. Qualidade, os caras são embaçados, hein? Top. Então quem puder ir lá, vai ser uma festa tamanha, velho. Gostoso de ver, velho. Domingão. Boa. Bom, então vamos aí, a gente vai falar agora do Brasileirão? Bora. É, eu quer falar, o Vitão acho que queria falar do de título Deus. Do Bayer Leverkusen. Pelo amor de Deus. Primeiro campeão, primeiro campeonato dos caras, né? Pode falar, Vitão, O Bayer foi campeão na Bundesliga, né? Leverkusen. Explica, se falar Bayer lá... Ô, Vitão. E foi campeão com, sei lá, 6 rodadas de antecedência. Não. Lembrando que no campeonato da Alemanha tem jogos a menos. E eles... Que geralmente são 20 times, mas na Alemanha são... 18, eles têm são 34 jogos. 48 jogos sem perder. 40, a temporada dos caras é 46 assim. Jogos, não perderam nenhum jogo ainda. Alguma parada assim. Ganharam tipo, 39, absurdo. Empataram 7. Absurdo a campanha dos caras. Grandíssima. Fala o nome do time de novo, por favor. Bayer Leverkusen. Obrigado. Muito acho bom. Que é assim. Eu acho que não é assim que se pronuncia, mas é o jeito mais... Manda um salve aí, Vitão. Tem um telespectador te assistindo aqui. Manda um salve pra ele aí. Tio Israel. Nossa senhora. Valeu, tio. Tamo junto. Pode ficar tranquilo que a gente vai falar bastante Palmeiras aí. Que o Butch nunca deixa a gente esquecer. Não pode, né? Você é louco. Eu tava vendo, falando do Palmeiras aqui rapidinho. Se o Palmeiras ganhar esse tri brasileiro, vai ser o único time da história que fez isso. Ao mesmo tempo, 3 brasileiros e 3 paulistas. 3 estaduais. Vai ser. Nossa senhora, mas eu acho que é difícil, né? Mas tudo bem, não custa sonhar. Difícil não é, não, sinceramente. Não acho, não. Depende do foco que o time vai ter, velho. O Abel já falou que um dos focos, né? Ele falou que vai focar no brasileiro. Focar no brasileiro, a chance de título é grande, velho, pros times de cima. Isso é verdade. Porque os times de cima. Eu tava falando com o Wagner ontem, o irmão do Vitão. E ele disse que o Palmeiras faz uma coisa diferente dos outros times, que é real, que é prezar o campeonato brasileiro, principalmente contra os times pequenos. Sim. O Palmeiras vai lá e amassa. Tipo, Vitória lá. Se duvidar, o São Paulo ia entrar nem aí pro jogo, porque é fora, Vitória e tudo mais. O Palmeiras vai lá e ganha.
O Palmeiras vai perder ponto pra quem? Pros grandes, que é normal. Empatar, talvez perder um jogo ou outro. Mas os pequenos que faz ganhar título, três pontos. Três pontos lá, três pontos aqui. É, isso até que era uma coisa que acontecia no passado, que é... A gente... Tá. Beleza, vocês estão vendo piscando aí porque é um problemas erro de técnicos, cabo. Tá piscando mesmo aqui. Mas o Palmeiras era um dos principais, era um dos visitantes mais indigestos ano passado, né? Então a gente ganhava muito jogo fora. Então isso é uma das coisas que você tá falando que é verdade mesmo, a gente ia fora e jogava bem também. Porque a galera ignora os times pequenos, tá ligado? Tipo, vai com salto alto e perde ponto por causa disso. Campeonato Brasileiro é regularidade. Sim. Então, velho, não adianta. Não é não, Vitão? Com certeza. Com certeza. O que você acha dele? Eu tô passando o link aqui pros caras aqui. Esquece os caras. Não, mas de fato o Palmeiras vem privilegiando o Campeonato Brasileiro. Na verdade, em contrapartida, o São Paulo, mano, tá jogando um Campeonato Brasileiro absurdamente ruim, todos os últimos campeonatos brasileiros. Não, São Paulo até teve dois, mas merda. Em quantos anos? Mano, últimos quatro Brasileirões foi absurdo. O Brasileirão do Dorival ano passado foi horrível. Do Rogério Ceni no ano anterior foi terrível. Do Crespo no ano anterior foi terrível. O Diniz é o último brasileiro que a gente brigou por alguma coisa. Foi em 2020 e entregou. 2021. Foi xingar os outros de mascaradinho. É, aí não tem jeito. Aí jogador de futebol é um ser escroto. Mas você acha que o São Paulo deu mais importância para as Copas e aí por isso meio que deixou de lado o brasileiro em si? É, eu acho que sim. Ano passado, sim. Antes, que tava ruim como um todo. Não, na verdade, se você for pensar, por exemplo, no ano do Rogério Ceni também deu prioridade às Copas. Eu não sei se vocês lembram, mas o Rogério Ceni dava entrevista. Aí qual foi... Tipo, o Rogério Ceni jogando no Campeonato Brasileiro. É que não parecia que priorizava nada. Exato. Que era tão ruim que não tava priorizando nada. Mas, mano, qual foi o jogo que ele decidiu que ele ia priorizar as Copas? São Paulo e Palmeiras no Morumbi. Que foi 2-1 Palmeiras. Aquele jogo que o Palmeiras virou nos últimos minutos. Virou 53 minutos, 50 minutos, sei lá. E ele falou, dali em diante eu vou priorizar as Copas. E São Paulo, nos últimos quatro Brasileirões, pelo menos três ou quatro... Só tá priorizando as Copas do que jogar o Brasileiro. E, de fato, joga o Brasileirão com o time reserva, não ganha no Morumbi, que é obrigação de qualquer time que queira alguma campanha boa no Brasileirão ganhar os jogos em casa. Então... Não, isso é. É absurdo. Eu... E o Palmeiras, mano, é muito consistente. Cara, eu tenho uma teoria, assim... É bem teoria mesmo, coisa da minha cabeça. O time que focar pra ganhar o Brasileiro dos padrões... médios, altos ali, os times, né, competitivos, pra mim ganha. Porque os caras não focam, todo mundo larga o brasileiro. Olha o que o Palmeiras fez. Tipo, o Botafogo focou. Só que o Botafogo não é time do primeiro escalão. Isso que eu tô querendo dizer. Tem que ser os Palmeiras, Flamengo, Atlético. Galo. Aí talvez São Paulo, talvez Corinthians, talvez... Fluminense, Atlético Paraná. Esses times que estão medianos ali, talvez vai. O Botafogo ano passado foi uma surpresa. Então chegou. Porque focou, deu certo, só que quando o elenco não aguentou, foi ladeira abaixo. E quem sabe teve umas malinhas aí, né? Quem sabe, o Dexter prova. Ah, meu Deus. Mas não acredito nisso. Mas aí ele já deve estar procurando desse ano também. Até agora. O Dexter aí fala do nada... que o São Paulo perdeu 5-0 pro Palmeiras por causa de... que a inteligência artificial identificou padrões no jogador. É absurdo. Esquece. Aí chega o Palmeiras, time regular, regularidade, foi lá e ganhou, velho. O Flamengo é um grande candidato a ser campeão, até porque, eu acho que discutir daqui a pouco, eu acho que é por causa do Tite, qual a arbitragem ajudando o Flamengo? É. Não. É inacreditável. O que a arbitragem fez ontem, mas beleza. Mas eu acho que o Tite é um jogador, um técnico bom para pontos corridos. Exatamente. Então, eu acho que é grande concorrente aí a ganhar o brasileiro. Sei lá. Junto com o Palmeiras. Junto com o Palmeiras. E o Galo também, né? E, cara, a gente já vai falar do campeonato? Vamos falar do campeonato. Um time, a gente vai falar dos resultados daqui a pouco, mas um time que eu já tava de olho no final do estadual dos caras, que começou o brasileiro interessante, foi o Atlético Paranaense, cara. Todo ano assim. Não, nunca vi o Atlético Paranaense assim. Nunca vi o Atlético Paranaense assim. Não, engraçado é que os caras estão jogando bem, e o técnico chegou agora, encaixou, e tem umas peças interessantes no time. Eu imagino que tem de corintiano hoje falando,
por que que a gente mandou o Cuca embora. É, exatamente. Ah. É verdade, o Corinthians hoje seria outro time com o Cuca, hein? Exatamente. É que o técnico dos caras não é ruim. Acho que o problema do Corinthians não é técnico. Ah. Agora, né? Não. Pelo menos. É que não tem peça, velho. Sinceramente, não tem peça. É bem limitado. Agora, o time do Atlético talvez seja um pouco do Botafogo. Encaixou, só que eu não sei se o elenco aguenta um campeonato brasileiro inteiro. O engraçado do Atlético Paranaense é que geralmente é difícil ganhar lá dos caras, né? Os caras na casa deles são fortes e pra fora... caramba. E fora aí tem dá que trabalho, se der trabalho e conseguir ganhar uns joguinhos, aí pode muda. Ter que briga. Mas então, fora geralmente é peixe pequeno. Eu acho que próximas 5 rodadas vai dar pra saber. É igual São Paulo. Porque aí vai ter São Paulo no Morumbi é leão e fora de casa é um. É, deu pra ver o leão na primeira rodada do Brasil. O leão, realmente. O leão viu, você viu é o leão. É o leão do Pici? Do Pici. É, deu pra ver mesmo. Você viu o leão. Machuca. O Machuca fez gol. Inclusive, vou dar uma boa noite pro Vitor Hugo aqui, que apareceu na live. Então vamos começar aí a falar da primeira rodada do Brasileirão. Vamos passar rápido aí por alguns jogos e outros a gente vai parar pra discutir um pouquinho mais. É, os da nosso estado aqui a gente fala um pouquinho exatamente. Mais. Exatamente. Inter e Bahia. Os que teve em polêmica também. Também é super bom. A gente vai ter que xingar o juiz que roubou pro Flamengo. Inter e Bahia. 2-1 pro Inter. Bahia saiu vencendo. Achei que o Rogério ia começar o ano bem, mas não rolou. Parece que o Bahia jogou bem o jogo. Não. Fez o gol, assim, foi um primeiro tempo truncado. Fez o primeiro gol aos 20 do segundo tempo e conseguiu tomar a virada. Tipo, não consegue. Não consegue manter. Ele, né? Não consegue terminar um jogo. Do jeito que o Rogério tá aí, ele vai ser mandado embora do Bahia, hein? Não, vai. Logo, logo. Se Deus quiser, vai vir pro São Paulo eles... de novo. Oh, não, meu Deus. Agora não, ainda não. Oh, meu Deus. Eu prefiro, lógico, prefiro mil vezes o Rogério do que aquele aprendiz que tá lá. Pelo amor de Deus. O Rogério já é um estagiário, não é um aprendiz, tá ligado? Tá indo, já. Eu tô falando... Não posso nem falar que o cara não tem título que ele ganhou. Eu tô falando que esses caras são muito ingratos, velho. Esse cara não me ouve nunca, mano. Pô, o Carpini, o cara ganhou o título, vocês... Tá bom, vamos continuar falando isso aí. Bom, Criciúma e Juventude foi um jogo meio bom assim, mais ou menos, né? Dos ruins foi bom, né? Dos ruins foi bom, 1-1. Pô, aliás, eu quero contar uma história. Não sei se vocês viram esse jogo, eu não vi, obviamente, né? Eu tenho que ser sincero aqui, eu não Justo. Vi o jogo Criciúma e Juventude. Embora deve ser melhor que Brighton e Burnley da Premier League, mas eu não quis ver o jogo. Só que tem uma curiosidade nesse jogo. Tem um jogador que veio pro Criciúma, que ele é francês. E daí, na saída do campo, os caras quiseram fazer entrevista com ele. Pô, eu vi isso aí. E aí, os caras não tinham um tradutor na hora. E quem traduziu pros velho caras... Nenê. Nenê foi lá e traduziu o que velho o cara tava Nena. Querendo dizer. E o jogador é do Criciúma... E o Nenê do Juventude. Exatamente, exatamente. Então, fair play, mano. Já foi no fair playzinho. Uma atitude top bom, do Nenê. Bom demais, bom Nenê demais. Nenê experiente, né? É. Até demais. É, muito título na carreira, né? Juventude e Criciúma, candidatos para rebaixamento do ano. Vocês então, acham? Já começaram empatando, já é dois. É, São Paulo é todo ano, velho. São Paulo você já viu, né? São Paulo é o primeiro fora da zona. Começou o ano já assim, já, brigando. Não, e a chance de chegar na quarta rodada em último colocado é gigantesca. Depois a gente vai falar da tabela do São Paulo, que é absurdo. Depois quando chegar lá a gente fala. Tá bom. Fluminense e Atlético Paraná. Sei lá, Marco, o que tu fez aqui, irmão? Maria, também não mexeu, vamos não. Nem mexer. Vamos nem mexer, vamos jogo. Seguir aí. Fluminense e Red Bull Bragantino. 2-2, né? Um jogo legal. Foi um também. Jogo bom. Dois gols do Lima, duas assistências do Ganso. Então, um jogo, gol do Sacha, não sei quem fez o outro gol do Red Bull. Mas assim, dois times que vão brigar por Libertadores. Acredito eu que nenhum dos dois brigue por título, mas vão ficar ali buscando o G4. No topo de cima, né? É, eu acredito eu que sim. O Red Bull vem mantendo uma boa constância aí no decorrer dos meio anos e só tende a melhorar, né? Quanto mais passar o tempo, mais eu acho que o Red Bull vai melhorando. Até porque ser técnico do Red Bull é tranquilo, né? Porque os caras são eliminados de tudo que é competição e o treinador nem balança lá, não tem torcida. Não, mas o goleiro dos caras é horrível. O Cleiton é. Não, agora que estão pensando em pegar o goleiro do Cruzeiro, que o Cruzeiro tá dando o lá Rafael. O Rafael. Ah, mas também é melhor o Cleiton. Não, o Cleiton é ruim, velho. Sério, desde antes, mano. Não, o Cleiton não é ruim, ele tem algumas fases ruins, porque o Cleiton, ele pega umas bolas ali inacreditáveis. Mano, você pega mais bola que o Cleiton, velho. O que você tá falando, Buti? Você tá falando Buticão. De futebol ou você tá falando de... mano... Chega! Eu acho que eu já vi você pegando mais bola do que ele, Buti. Com certeza.
Não, o Cleiton é horrível. Não é? O Cleiton, ele é horrível. E o Rafael é bem melhor. O Rafael não é um goleiro de seleção, nada do tipo, mas o Rafael é bem melhor. Eu ainda prefiro o Fábio. Só que o Rafael tá tendo uma briga aí, uma briga, né? Tá tendo uma disputa pelo Rafael que o Santos também tá cogitando trocar. O Santos é sacanagem, né? O João Paulo. João Paulo e pegar o Rafael de volta. Se eu sou o João Paulo, eu ia pro Cruzeiro. Então, é. O que esse cara ia pegar no Cruzeiro é sacanagem. Então, tá tendo essa possibilidade sacanagem aí dessa troca. E o que o Santos. Se o Santos fizer isso com o João Paulo, é sacanagem também, velho. É, eu não entendo. Não. Mas. É porque assim, eu li um pouco lá do que. Eu não sei se é verdade, né? Mas eu li lá que o Santos queria tirar a imagem do João Paulo, um pouco daquilo de rebaixado, que tem não sei nada o quê. A ver. Se ele não tivesse no time, teria se rebaixado muito antes. Muito antes. Os caras são malucos. Eu vi isso aí também. Os caras são malucos. Mas é isso, né? E pô, aí o primeiro paulista, né, no campeonato... Primeiro não, né? O primeiro foi Red Bull é paulista. É, né? Aí eu não considero. Primeiro grande. São Paulo e Fortaleza. Pra alegria dos fãs do... Carpinismo, é, os carpinistas. Monstro. Para, não, ridículo, velho. Monstro. Ô, mano, o primeiro tempo foi até bom, velho. Foi eu não assisti o primeiro tempo. É, porque eu tava fazendo uma coisa muito mais importante, jogando o jogo de tabuleiro lá na pedreira, mas... Cara, o primeiro tempo foi interessante durante 20 minutos. Depois o time já mudou, não conseguiu atacar. Não, é engraçado porque ele escala bem o time, quando começa a trocar, velho. Mano, as trocas dele é um negócio absurdo, não, é inacreditável. Ele é só... sério, Butch. O time tava jogando bem, o que ele fez? Não, vou pra cima, colocou um moleque de ala esquerda, o cara é ponta, não marca ninguém. Não, vou colocar ele de ala que dá certo. No primeiro lance do moleque, gol nas costas. Mas vocês reclamam de tudo, o moleque, né? O moleque não. Nossa. O filho da mãe do técnico. Nossa senhora. Ele tem um campeonato paulista inteiro pra poder treinar o time. Faz merda, é eliminado. Aí o que acontece? O cara tem 20 dias, 18 dias pra treinar pra iniciar a Libertadores. O que o cara faz? Merda. Começa a Libertadores e perde. Depois que perde, ele fala, ah tá, eu vou mudar a formação do time, vou pôr 3 zagueiros. Depois de ter tido meses, de 20 dias parado e mais um campeonato inteiro pra testar. Primeiro jogo do time com 3 zagueiros, uma bosta. Ontem, 3 zagueiros, você toma 2 gols com bola nas costas da sua zaga. Mano, ele não treina. O time do São Paulo tá parecendo a seleção brasileira que a gente falou do Dorival na primeira semana. Não é possível, os caras estão querendo derrubar ele, então. Ah, não é possível. Não, os caras estão querendo derrubar, não. Ele não treina. Os caras são muito ruins. Ele não treina. Não é impossível, cara. Impossível que ele é ruim. Todo mundo tá vendo ele treinar lá todo dia. Ah, é. Não, ele tá lá. Isso, não, não, todo não, dia ele tá lá. Não, se o cara não estivesse treinando... assim. Você trabalha todo dia. Agora, produzir é outra coisa. E trabalhar uma coisa, produzir é outra. Tá te queimando, hein, velho? Tô sentindo. Ô, amigo, você tá querendo me queimar, você fala. Você tá comigo ou semigo? Você tá querendo me queimar, você fala. Você quer que eu dedique meu tempo 100% a Canadá dos Bola? É isso que você quer? Isso mesmo, boa. Tá bom. Não tinha pensado por aí. Agora entendi. Aí, beleza. Vamos combinar? Não defenda ele. Não me irrite. Uhum. Não me irrite pra eu não tá me bom exaltar. Não, eu acho que o Carpini tem que continuar no comando de São Paulo. Isso também. É brincadeira, eu não acho mais. Não. É sério, ele é ridículo. Não, ele eu é acho, ridículo. E eu acho que é o seguinte, velho. Quem trouxe ele? Quem trouxe não, ele? O problema... Concordo, quem vai, trouxe, continua. Diretoria. Quem trouxe ele? Não, quem trouxe especificamente? Não faço ideia. Muricy Ramalho. Xinga o Muricy. Não, vou xingar o Muricy. Eu vou falar, Muricy, agora você vai arrumar a bosta que você fez. Vai pra beira do campo e vai ser treinador de novo. Quem dera. Quem dera. Mas foi o Muricy que trouxe ele? Foi. O Muricy falou, eu quero esse cara. Sim. Porque, ó... Vê se você concorda comigo, Vitão. Aí é opinião. Você tem um técnico recém-campeão com o Flamengo, saiu de lá e tudo mais. Técnico experiente. Encaixa no seu time, ganha um campeonato que você nunca ganhou. Vai para a seleção brasileira. O que, que você faz? Traz um técnico totalmente ao contrário desse cara. Sem experiência nenhuma. Um técnico que, na primeira dificuldade... Só se o cara fosse, puta, um... Gênio. Gênio, tá ligado? Só se fosse o Guardiola, né? Só se fosse um gênio, porque você tira, acaba de sair um técnico com experiência e você me traz um técnico que treinou Água Santa, com todo respeito, e Juventude na Série B. Cara, e não dá, velho. Engraçado é que os caras, eles têm que prever coisas, velho.
Porque time grande é o seguinte, se fosse o Dorival perder 5 jogos, o torcedor de São Paulo ia estar doente, mano, também, ia estar mandando o cara embora. O Abel Ferreira perdeu 3 joguinhos aí, os caras já estavam, não, tem que trocar o Abel, pelo amor. E sabe o que é Deus. Pior pra mim? Pardal. É, o pior pra mim não é nem perder, assim, lógico, estaria xingando talvez do mesmo jeito. O pior pra mim é você olhar o time daquele jeito, pô. Você olhar o time sem padrão de jogo, um time que acabou de ser campeão de 2 torneios seguidos. Como que o time não tem padrão de jogo? Time que acabou de ser campeão 2 vezes seguido, cheio de desfalque, beleza. Ainda é compreensível isso pra ele. Só que, pô, os caras não estão conseguindo jogar bola, velho. Os caras estão perdidos em campo. Isso é falta de quê? Falta de treinamento. Eu acho que... Tudo eu... isso é culpa da torcida Amendoim, que não deixa o Wellington jogar, não deixa o Juan jogar. O Wellington e o Juan era a solução no jogo de ontem. Nunca mais ouvi desse nome. É a única coisa boa. Nunca mais ouvi o Juan. Nem lembrava. Você falou o Juan agora. Entrou um molequinho novo lá, atacante de lado ontem. William Gomes. Ele é bom. Eu gosto dele. Vai, eu bicho, acho, fala aí, que você eu quer. Acho que... Assim, vamos lá. O Carpini... Eu não teria nem saído da Água Santa, como eu defendo aqui, desde que o São Paulo contratou o Carpini. Eu falo aqui, o Carpini não deveria ter saído da Água Santa. Aí os caras falaram assim, não, mas ele foi pro Juventude, fez um trabalho muito foda lá, tudo, blá, blá. Muito bom. Beleza, foi pro Juventude? Devia ter ficado no Juventude de novo. Aí o São Paulo apostou, o São Paulo fez uma aposta no Carpini. Puta aposta. Porque foi uma aposta. Ah, foi uma aposta gigantesca. Só que assim... Ao mesmo tempo que o São Paulo fez uma aposta e o Muricy, como o Vitão falou, fez essa aposta, eu acho que essa aposta você não pode descartar ela tão rápido. Pô, beleza. O São Paulo... É muito bom falar disso, né, Buti? Não, é muito bom falar do time. Não dá nem pra acreditar no que você tá falando. Não, cara, calma. Sabe por quê? Não, sabe por quê que não dá pra acreditar? Você já foi eliminado de um campeonato e você vai ser eliminado do maior campeonato do ano. Não, deixa eu acabar. Você já vai ser eliminado, acabou não vai. O ano. Você não, se é eliminado da Libertadores, você vai pra Sul-Americana? Se ficar em terceiro no grupo, sim. Vai. Nem isso. Vai. Não, acho que terceiro fica, que o Cobressal é ridículo. Não, não é se, possível. Se não ficar em terceiro com o Cobressal no time, tem que não, fechar as portas. Não, em terceiro fica. Mas não sei nem se são todos os terceiros que ficam. Mas assim... São todos terceiros. Tipo assim, o Carpini, eu não acho que ele vai dar título pro São Paulo esse ano. E eu achava que vocês achariam isso também. Não, esse é de verdade. O Carpini não vai dar título pro São Paulo esse ano. Se ele der, ele é muito fora da curva. Então, tem pra a que chance. Traz? Tem a chance. Mas pra porque que é uma aposta. Que porra de aposta? Oh, eu quero aposta. Eu não quero apostar nada. Meu time acabou de ser campeão. Não quero não, apostar. Não, mas você perdeu o Dorival. 2 anos atrás. Você perdeu o Dorival. Traz não tinha um cara mais experiente. Quem? Qualquer um, velho. Qualquer um. Traz o Geninho. Foda-se. Traz o Geninho. Não. Isso tá doido. Você não aposta em ano de Libertadores em time que acabou de ganhar título. Vamos isso lá. É burrice. Vamos lá. Aí eu concordo com você não que o São Paulo vem isso. De 3 ou 4 anos sem disputar Libertadores. Depois de muito tempo, o São Paulo ia disputar Libertadores. Não, e vem. Aí eu concordo de não apostar. E não é nem só Libertadores. O São Paulo, igual o presidente falou, a gente tá disputando títulos nos últimos 3, 4 anos. Conseguiu ganhar um Paulista, perdeu outro Paulista, ganhou uma Copa do Brasil, ganhou perdeu uma Recopa, perdeu uma Sul-Americana. Chegou, tá chegando. Você não faz aposta em time que tá brigando por título. Exatamente. A culpa pra mim é da diretoria. Tô falando, o Rogério Ceni vai sair do Bahia e tem que vir pro São Paulo. Cara, desculpa, eu prefiro. Vocês vão queimar o Rogério de novo. É, eu acho que não vai dar certo. Vocês vão queimar o Rogério de novo. Não dá certo. Eu acho que não dá certo. Só que o Rogério, com o time, com o elenco atual, seria o melhor elenco que o Rogério teria pego no São Paulo. Ó, eu vou falar isso aqui, ó. Mas... Anota aí. Se o Rogério vir pro São Paulo... Mas ele não vem com essa diretoria, os caras vão xingar ele vai parar de ser ídolo do São Paulo, vai dar um cabaré não, lá. Não vai. Já foi, isso aí já é. Não é mais ídolo, não? Não, lógico que é ídolo, mas esqueceram. É pra história, futebol, é o melhor jogador que já passou pela história do clube, não tem nem o como. Dinamite foi xingado no Vasco, morreu, agora tem camisa em homenagem. Isso aí não tem nem... O Rogério não vem... O Vitor Hugo mandou aqui, vem, Mito, vocês estão muito viúva do Ceni. Não, para com isso. A gente só tá citando o Ceni porque ele vai rodar no Bahia em breve. Não, então, isso é claro. Isso é. Citar o nome de um gringo aí, estão falando. Hoje eu não consegui ver as fontes, não sei se é real, mas estão falando que a diretoria agora aceitou e que o Carpini já era. Mesmo ganhando contra o Flamengo, é o que estão falando. Ih, contra o Flamengo próximo? É, contra o Flamengo no Maracanã. Mano, 4 gols de diferença. Vamos falar da realidade do São Paulo. São Paulo tá perigando terminar a quarta rodada do Campeonato Brasileiro. Na zona. Com 0 pontos na zona de rebaixamento. É por quê?
Porque a próxima rodada é contra simplesmente o Flamengo. Flamengo no Maracanã, velho. Quer que eu fale o resultado? Não, mas aí não dá. O Tite não perde o São Paulo. Mas a terceira rodada é contra o Atlético Goianiense. Isso aí dá pra pelo menos empatar. Mano, mas é fora de casa. É fora. Não, quer que eu fale o resultado de São Paulo e Flamengo? Fala aí. 2-0, Calleri e Luciano. Impossível. Anota. Mano. Anota. Anota. Porque se o São Paulo jogar igual ele joga com o Flamengo, dando as tiriças que é o ano inteiro. Eu concordo, mas é que não tem. Vai jogar. Estreia do Diniz. Eu aposto que vai jogar. Contra o Flamengo no Maracanã. Todo mundo falando. Vai ser 8-0 Flamengo. 0-0 joguinho ali, ó, tranquilo. Aí a quarta rodada que o Vitão tá falando é Palmeiras no Allianz. Aí não, Palmeiras no Morumbi. No A. Morumbi. É, Morumbi, pelo menos Morumbi. Aí vocês ganham da gente. Não, aí é complicado. Com esse cara, a gente não ganha nem do Real do Leões aqui, velho. Nem do Real Primavera. Não ganha, do Real Primavera, não ganha, mano. Vocês estão... Eu vou falar, São Paulo vai terminar esses 4 jogos, 7 pontos. O que você dá pra gente, se isso acontecer? Nada. Tá apostando no time dos outros? 7 pontos. Já cansei de falar do São Paulo, essa bosta desse Carpini aí do cacete. Vamos pro próximo. Ó, aliás, apareceu um vídeo aqui no YouTube... Que foi indicado pra mim. Ah. A derrocada de Carpini tem muitos motivos. Depois vou assistir isso aí. Você vai ficar uma semana inteira sem trabalhar se for assistir isso aí. A derrocada dele desde a época que ele nasceu. Vasco e Grêmio. Jogo já falei, bom, vocês hein? São muito ingratos. Jogo bom. 3-2. 2-1. 2-1. 11 3-2. Tá viajando, né? Mas teve um jogo que foi 3-2 na rodada. Teve, mas tá lá embaixo. Ah, tá. Boa. Vasco e Grêmio, 2-1. Vasco abriu 2-0. Grêmio não ganha de ninguém, mas depois ganhou o Gauchão. Perdeu 2 jogos da Libertadores. Já iniciou perdendo o Brasileiro. E o Grêmio tá perigando. Não, já perdeu o terceiro jogo e ser eliminado. Segundo esses caras aqui, o Renato Gaúcho tinha que ser mandado embora. Oxe, Renato Gaúcho no São Paulo. Pra ontem. Manda embora, Grêmio. Não precisa dele, não. Já ganhou muita coisa com vocês. O São Paulo só não demitiu o Carpini ainda, porque ele é muito barato, velho. Mas o Renato... Você vai trazer o Filipão pro São Paulo. 2 milhões a folha só da comissão. Mano, manda até eu mandaria até o Muricy embora pra economizar o salário pra pagar o Renato Gaúcho. Mandaria, sem brincadeira. Oxi. Mandaria até o Ramos. Fala, Ramos, vai procurar pra trazer outro lugar pra fazer. Pra trazer o Renato Gaúcho? Cara, 2-1. Esse jogo teve uns lances polêmicos. Também teve um lance de mão na bola lá que seria pênalti pro Grêmio, se eu não me engano. Sim, pro Grêmio. Que não sei como não deram aquilo, não ouvi o áudio do VAR. Não, não só o áudio do VAR, como o juiz falou pro estádio inteiro ouvir. É, porque agora tem essa parada, né? É, a mão não está em posição normal. Ele falou, normal, que, ele falou né? que foi não foi intencional, que a bola bate no... Acho que no... É, mas você ouviu o áudio do VAR? Eu vi o começo. Não. O VAR chama e fala, olha, analisa, a mão não está em posição normal. Mano, a mão do cara tá aberta. Então... Aí o juiz vai e fala que foi normal. Só que ele falou que não foi intencional. Porque a mão tá aberta... Porra, só que mais a bola... uma regra, será agora? Não. Não, perguntando. Será que estamos colocando mais uma, velho? Eu acho que essa regra já vem. Não, isso muda toda hora, mano. Só existia essa regra antes. Só essa regra existia. Intenção ou não? Foi intencional o toque na mão? Não foi. Então segue o jogo. Mas hoje em dia tem abertura do braço, aí tem... Ah, não, que o braço não tá em posição natural, aí tem não sei o quê... Não, eu sei que, cara, essa regra de pênalti mão e sei lá o que tá uma bosta também. Eu acho que devia ser tudo interpretativo. Não, pra mim é chutar na mão. É, porque bateu na mão é mão, velho. Interpretação. Não existe. Mas interpretação, se for jogar qualquer um contra o Flamengo, interpretação é por Flamengo. Qualquer um cor interpretação é pro Corinthians. Não, é que é o seguinte. Qualquer pequeno contra um da capital, um grande, é pro grande. É simples, velho. Interpretação não dá, velho. Tem um juiz apitando o jogo. Flamengo e Novo Horizontino. Aí tem um lance duvidoso. Pra quem você acha que isso vai dar? Aí o cara vai entrar lá e vai falar, a minha interpretação é isso. Cara, eu não queria isso, tá? Eu não queria. Mas assim, pra resolver essa treta, bateu na mão é pênalti. Mas não dá, porque aí vai ser, mano, 15 pênaltis por jogo. Tá ótimo, vai bate nada. 15. Não, pelo amor de Deus. Mas não vai ser 15 pênaltis por jogo. Eu vou bater no diretor hoje. O que você quer, diretor? Eu vou até gaguejei. Vamos pro próximo jogo. O Vascão conseguiu aí começar, né? Começou bem, pé direito. Começou ganhando de um grande, de um concorrente. Não sei se concorrente ao título, porque o Vasco acho que não é. Mas, pelo menos, 3 pontos pra não cair. Caralho, você tá falando que o Vasco vai cair. Ah, briga pra não cair todo ano, né? Tem que mostrar diferente. Não sou eu que falo, são eles.
É, na verdade, os jogos mostram. É, os últimos então, anos mostram. Eles têm que provar que não vai ser assim. Então começaram justo. Bem melhor do que o meu time. É que nem o São Paulo. São Paulo tem que provar todo ano que não vai cair. É, no brasileiro é tipo isso. Pô, engraçado é que o São Paulo começou os outros brasileiros tudo ganhando. Esse aqui começou perdendo. Ele vai ser campeão. Não, ele conseguiu quebrar um tabu de não sei quantos anos que o São Paulo não iniciava o brasileiro em casa perdendo. Desde 2008. Mano, ele conseguiu. Pouquinho. É, pouquinho. Mas naquele ano a gente perdeu e foi campeão. Quem sabe não é uma... Tá vendo aí? Nossa, se for eu faço a tatuagem no boot. Escrito Carpini, já que ele defende por tanto. Por um momento eu achei que ele ia falar, faço a tatuagem no pubis. No boot. Se você... ele falasse que fizesse, que ia fazer uma tatuagem no Carpini, eu ia torcer o São Paulo no Real. Só de raiva. Eu escrevo no boot. Deixa o bagulho de recorde pra lá. Eu quero ver o São Paulo ganhando esse campeonato. Só São Paulo, de raiva. Vai. Corinthians e Atlético Mineiro 0-0, a gente não comenta, né? Jogo empate. É, não teve um lance polêmico. Nossa. Lá de uma expulsão, dois amarelos. O Fagner tem que ser preso. O Fagner, dois lances de expulsão na realidade, né? Um que não deram. Fagner, mais uma vez, era pra ter sido expulso. O VAR contra o Corinthians, não sei o que acontece, não expulsou o cara também. Não, mas não é só contra o Corinthians, não. É o Fagner, velho. Conto, tudo o Fagner joga no Corinthians. Mas tudo que ele faz... Não, mano, tem o VAR não olha. Mano, tem jogador que dá um peteleco no outro, vai expulsão. É, lembra o Fagner, cara que era no contra... Não sei qual foi o zagueiro do Corinthians contra o Luciano lá. O cara expulsou o cara. Se fosse o Fagner, ia falar, não, segue o jogo. O Luciano que bateu com a cara no cotovelo dele. Se não tiver fratura exposta... Do jogador contra o Fagner? Não, e ainda se tiver, o juiz é capaz do juiz falar assim, não, foi sem querer. Sem querer. É assim. Segue o jogo. Então, e o Bataglia, né, foi expulso também. Não, foi ridículo. Falaram o que juiz dá 15 primeiro segundos amarelo, de jogo. É sacanagem. E não foi nem pra amarelo, foi uma falta simples. Nada. Então, ridículo. Seguindo, Atlético Paranaense, Cuiabá, pra mim a surpresa foi o jogo e... que você falou, né? É, a surpresa pra mim pode ser a surpresa do campeonato, o Atlético Paranaense. Tem vários jornalistas que... Concordo com você. Eu acho que pode ser a surpresa. Eu tem que esperar concordo. Um pouco. Esperar umas 5 rodadinhas. Cara, uma coisa que eu tô... A gente falou já no começo. Vou voltar aqui do Inter. Perguntar a opinião de vocês. Vários jornalistas colocaram o Inter como favorito pro título. Vocês veem isso? Não. Tipo, mas não foi nem surpresa. Que eu acho pra mim o Atlético Paraná pode ser uma surpresa no campeonato. E nem o título, no campeonato. Sim. Mas os caras colocaram o Inter como briga pelo título. Eu não vejo esse time do Inter. De onde os caras tiraram isso? O Inter foi humilhado no Gaúcho. Pro como é o nome? Nem sei o nome do time. Foi o time que foi pra final com o Grêmio. De onde? Caxias. De onde que mudou? Tão rápido assim. Que o Messi e o Cristiano Ronaldo chegaram lá? Eu acho que o craque dos caras é o Borré. Não, o Borré que chegou lá não fez nada ainda. Sei lá. Eu realmente não vejo assim. Mas vamos ver, né? Atlético. Os caras entendem muito mais de futebol que a gente. Atlético Paranaense, 4-0 no Cuiabá. Surpreendeu, porque o Cuiabá não é um time de tomar 4-0. Bataglia. Como que é o nome do atacante? Fugiu com M. Mastriani. Fernandinho. Esse Mastriani tá fazendo gol pra... Não, ele é centravantaço. Pablo e Canóbio. Nossa. São quatro nomes ali do meio pra frente. Canóbio não tem nome de doce? Tem nome de cannabis. Não, eu achei que era tipo ter nome tem de nome doce. Tem nome de Nióbio. Parece o bagulho que o Bolsonaro ficava falando nas entrevistas. O quê? Nióbio. Você nunca viu isso, não? Nunca vi isso. Os dois laterais do Atlético Paranaense, acho que são dois gringos, se eu não me engano. São, sim, jogam um futebolzinho interessante. Também. Eu acho que. Venha pro São Paulo. Bento, na lateral, esquece. Bento, um bom goleiro. Então, assim, a zaga, né? Thiago Heleno ali, um carinha lá. Thiago Heleno é faz bom, o café com leite bem. É bom. Então, assim, o ataque dos caras é interessante. Do meio pra frente ali, eles têm um time interessante. 4-0 ajudou o Cartola aí de muita gente nessa rodada. Foi o time que salvou geral. Muito bom. O que vocês acham? Vocês não concordam comigo, né? Que não, nem eu acho, G4. Eu acho que tem que esperar, um pouquinho pra ver mais jogos do Atlético Paranaense, que não dá pra ver essa porra do jogo, porque só transmite na porra da TV dos caras. Então fica difícil, vai ver a câmera da Globo. Tá, o cara tá lá, 2 km do estádio, filmando no Zoom 70. Você consegue ver só um pedacinho assim, ó. Você viu o lance? Não. Você vai ver os lances dos gols. O cara só pega o cara que tá na bola assim, ó. Mais nada. Mas, pô, assim fica difícil pra ver os gols, né? Mas tudo bem. O Atlético, velho. Libera aí pra gente, solta pra aí, nós aqui do canal. Já que vocês não querem deixar a Globo transmitir, deixa, mas solta no YouTube essa porra aí. Não tem o canal deles, não? Não passa no canal não. deles? Não, é pago, né? Tem que pagar... Pay per view. Tem que pagar R$ 79,90 pra assistir só o jogo do Atlético Paranaense. Pelo amor de Deus, tá de sacanagem, né? Mas
eu acredito que o Atlético pode surpreender nesse campeonato. Até porque eu vi vários jornalistas falando isso durante a semana. Não, tá. O time tá interessante, tá ofensivo. Pode surpreender. Aparentemente o Cuca chegou bem. Esse negócio de jornalista falando, eu não confio muito, não. Porque os caras falam também aí que falaram que o último jornalista bom que eu vi falou assim: ah, o Hendrick tem que ficar um ano no, na base. Não, mas aí você tá pegando. Fala de jornalista que é ruim. É ruim. Eu não preciso nem falar o nome da jornalista. Não, vamos ser sinceros. Da jornalista. Thaís Matos? Nossa, nem falo, velho. Esse bagulho aí é meio complicado. Bom. Vamos seguir o jogo aí. Vamos. Agora o jogo mais polêmico da rodada. Atlético Goianiense e Flamengo. Nossa, o Atlético Goianiense foi garfado. Um primeiro jogo de campeonato com tanto lance polêmico pró o mesmo time. Torcida inteira da Atlético Goianiense saiu revoltada, o time, né, completo saiu revoltado, expulsão, pênalti nos últimos minutos, 11 minutos de acréscimo. É absurdo, cara, foi um jogo muito ridículo, os lances foram muito ridículos, aquilo ali é pênalti, ali sim. Você viu, assim, eu ainda preciso parar pra analisar mais esse lance, mas você viu a boca do Bruno Henrique? Mano... Não sei se ele mordeu o beiço pra falar que foi pênalti. Raspou, velho. Eu também não achei pênalti. Eu não achei pênalti por quê? Porque eu achei que foi uma disputa de bola. O cara não veio aqui pra dar cotovelada. Não, os dois subiram. Subiram os dois. E tá no movimento. E detalhe, se você vê o início da subida dos dois, o Bruno Henrique dá um troncão nele, que o cara sobe primeiro. O Bruno Henrique meio que ainda joga o corpo no meio dele pra desequilibrar, tá ligado? Sim. E ele não foi com posição de cotovelo, não, nada, ele subiu... Ele foi no movimento, que é o momento que você pula e... Normal, velho. Ele nem fez isso, tá? Ele nem fez isso. Não, então, mas ele tava no movimento aqui, que foi automaticamente normal. Você abaixa o braço no movimento. É, velho. É que não tem como você pular com o braço colado. Você não é jacaré, você não é... Se você pula, né? O outro te empurra e você cai, e não vai ser falta. Não, pior... não tem como pular, é que não, não tem, dá. Não existe. Não, na anatomia humana, você não consegue pular com o braço... Fechado. Você consegue pular. Então jacaré não pula? Você consegue pular, mas é muito mais baixo. Cara, não. Não tem sentido. Não faz sentido. Até o Tite no final do campeonato, no final do jogo, quando o juiz expulsou o técnico lá do Atlético Goianiense, até o Tite quis defender o cara. E aí você ouviu o áudio do VAR? Não. Falando, mandou tomar no duas vezes. Ah, então não é amarelo, é vermelho. Não dá nem pra ver nada, não, mano. Ele xingou, dá pra ver que ele tá xingando lá, mas e aí? É muito feio, porque se você olhar, o critério é muito diferente, né, velho? Não tem critério, isso que é foda, não tem critério. É pró os caras e não dá pra entender. O único critério que tem é a CBF escalando um monte de árbitro que jogou, que apitou 3 jogos do Campeonato Carioca. Cara, os árbitros são muito ruins, eles são muito ruins. E o Atlético Goianiense jogou bem, tá? O Atlético Goianiense deu um trabalho danado pro Flamengo, velho. Eu acho que o juiz tinha o Pedro no cartola. Por isso que ele deu o pênalti ali no final. É, não, o sobrinho dele falou, ô tio, me ajuda aí, velho, dá um pênaltizinho. E também, na boa, o cara do Atlético Goianiense não pode perder um pênalti, cara. É, ainda não teve pode. Essa, o cara errou um pênalti. Não pode, você tá jogando tava contra o Flamengo ainda, né? Em casa. Tava 1-1, tem essa. Você tá jogando contra o Flamengo em casa. O Léo Pereira faz uma besteira, criança... Coisa de criança. Ele devia estar pensando na Caroline, porque isso não é possível. Falar, coisa de criança que ele fez, velho. O cara... O atacante, sei lá, do Atlético Goianiense atrapalhou o goleiro, mas não encostou no goleiro. Nem encostou. Ele só não deixou o goleiro se cobrar rápido. E o Rossi também não tava com vontade nenhuma de cobrar rápido. Não. Aí ele vai e me dá uma troncada. Mano, pra que isso? Foi coisa de criança. Não, o cara que... Assim... Aí, o cara que erra, igual você tava falando, o cara que erra um pênalti contra o Flamengo na primeira rodada do Brasileiro. Não pode. Você é Atlético Goianiense, brigando acabando pra de não subir. Cair. E vai brigar pra não cair. Você tendo a oportunidade de começar arrancando 3 pontos de um time desse, velho. É foda. E aí vai o juiz e compensa. Ah, aí o juiz no final... Compensa. O pior é que o juiz não deu a falta do Bruno Henrique. O VAR que chamou, não foi? Foi o VAR. Ele o foi juiz olhar. Não, o juiz não deu a falta. Não, e aí olhando ele marcou. O pior é isso, olhando ele marcou. Não, não dá. O cara olhar aquilo e falar, não dá. É inacreditável, mano. Os caras olham 10 câmeras diferentes pra tomar uma decisão. Mano, Não, e o juiz tá de frente. É sim, geralmente o juiz tá de frente. Então, geralmente você tem que falar, cara, o que você viu na jogada?
eu vi isso, isso, isso. Então vem ver o lance, porque não foi isso que aconteceu. É. O cara olha e dá o... Na Europa é assim, por exemplo. O cara tá, sim, na Alemanha. Ah, o que, que você fez? O que, que o cara fez? Ah, o cara dá uma cotovelada no cara. Não, não foi isso que ele fez. Vem aqui ver. Aí se o cara analisa... Mano, ele olha uma imagem. Olhou uma imagem. Já era. Volta e dá a decisão dele. Mas... Agora no Brasil, o cara fica passando. Olha uma, lance, câmera lenta. Exato, câmera e lenta, vai, rápida, e volta. Mano, quero ver não sei o quê. Exato. Quero ver. Ah, nossa. Orra. Mas sabe, o que parece aqui no Brasil que acontece? Parece que aqui, cara, tipo assim, foi o que você falou. Lá os caras falam: ó, o que, que você viu? Ah, vi tal coisa. Não, vem aqui, dá uma olhada. Aqui no Brasil parece que é assim, ó. Ô, fulano, aconteceu isso aqui, ó, vem ver. Exato. É. Não, mas eu não vi. Vem aqui ver. Ele... Porque eu tô falando que aconteceu. O VAR, ele fala. O VAR, ele impõe no juiz. O jogo, o lance da mão do Vasco e Grêmio, o juiz fala: a mão não está, ele já induz. Sim. Por isso que quando você vê o cara ele no VAR, dificilmente ele não vai dar. E esse juiz do jogo do Vasco, ele foi peito firme. É, ele falou. Ele falou: não foi. Não foi. O VAR chamou mesmo assim, ele falou: não foi. O certo seria: analisa o lance polêmico. O que você viu? Nesse lance do Flamengo, eu vi disputa de bola. Os dois subiram com o braço aberto e disputaram. Beleza, é isso. É isso que aconteceu. Então, se você viu isso, é isso. Segue o jogo. É, exatamente. Ah, eu vi os caras, sei lá, vai. Não foi nada porque os dois estavam com o braço baixo. Aí não, vem assistir porque o jogador tava com o braço alto e pode ter pegado no rosto. Sim. Mano, é isso. Não, ele já tanto induz... é que assim, tem contato na Europa que o VAR acha que é pênalti, mas o juiz viu o lance, ele viu o que aconteceu e falou: pra mim isso não é falta. Então não é falta. É. Não há... Segue o jogo. Por quê? Porque a decisão de campo vai ser criteriosa. Só tem que todos conferir, lances... né? Confere se exatamente. É a mesma coisa todos, que os dois viram. Exatamente. Todos os lances que acontecerem daquele jeito, o juiz não vai dar falta. Já era. Já era. Mas ó, a opinião, assim, o que parece é que a opinião do juiz não tá valendo muito mais. Não tá. Que o VAR tá começando a apitar o jogo. A opinião do juiz não vale e o juiz, poucos juízes têm culhão de apitar e bater no peito. Exatamente. Que é isso. O juiz hoje em dia, ele não apita e espera ser chamado. Ele fala: pra que eu vou apitar? Vou pôr o meu na reta. Sim. Ele não tem coragem, porque ele sabe que o VAR vai chamar. Sim. Então talvez o de ontem fez isso. Não, mas o de ontem fez certo não apitar, porque não se... Cara, é porque... nunca vi dar pênalti em pular. Se ele realmente não viu, ele tava certo. É. Só que aí vai pro VAR, o cara falando um montão, o cara mostrando imagem. Já era, imagem, falando, mano, já era. Torcida, Flamengo, um negócio assim, é. Não tem jeito. Aí a culpa não é nem do Flamengo, imagina, é a massa. Hoje qual seria a notícia? Oxi. Se ele não tivesse dado pênalti. Flamengo é assaltado já estão falando, aí já veio um amigo meu corintiano hoje falar que talvez o Carpini nem vai ser mandado embora, porque aí o juiz do próximo jogo vai beneficiar o São Paulo. Meu Deus. E aí o São Paulo vai ganhar. Aí gera isso, um time beneficia o outro, aí o juiz só entra com peso na mão e assim vai. O engraçado é que cada vez que eu vejo a arbitragem do futebol brasileiro, eu tenho certeza que o John Textor, ele não sabe nada do futebol brasileiro. Mas não. Ele não sabe, que é uma nada. Bosta. Ele não sabe é nada. Horrível. Inclusive, é horrível. A arbitragem brasileira é horrível pra qualquer time. Não adianta. Não adianta você falar: ah, esse time aqui tá sendo... Não é, velho. É porque ruim os caras mesmo. É ruim mesmo. É ruim com força, velho. Inclusive, jogo... já que ele falou do John Textor, né? Vamos falar aí do... o jogo do 3x2 agora, Vitão. Ah, tá. Cruzeiro e Botafogo. 3x2. Começou quanto esse jogo? Eu sei que tava 2x2, aí o Cruzeiro... O Cruzeiro 2x0? O Cruzeiro tomou empate. 1x0 Botafogo, 2x1 Cruzeiro, 2x2, 3x2 Cruzeiro. Foi. Alguma coisa assim. Sei que foi um jogo legal. Um jogo, dois times também que vão brigar ali. Tá meio, chovendo aí, diretor. Meio de tabela, meio pra final. Meio pra final de tabela, dois times ruins. E o Cruzeiro, o Botafogo, cara, foi igualzinho ano passado, mano. Tomou empate e aí no finalzinho, lá nos 50 e poucos começou minutos... Começou o diretor ligar aqui. Acho que agora começou. Lá nos 50 e poucos minutos tomou o gol 3x2 e aí os caras saíram com a mesma coisa do último jogo do ano passado, né? O Botafogo é a mesma coisa do Bahia. Não consegue segurar um resultado. Não consegue, velho. É só fumo, mano. É só fumo com força. Incrível, quando empatou, véio. Eu falei: olha, empataram. Não adiantou nada. Gol nos acréscimos. E foi nos acréscimos de novo, foi? 50 e alguma coisa. É, não vai, acho que era 46. Eu falei, mano, como é que pode? Pior que o Botafogo é só o São Paulo, que já começa perdendo desde o início. É. Vocês veem que não tem esperança. Nenhuma de... Não, quando o André Silva fez aquele golaço, pancada, eu falei: olha, vai, agora... Golaço, vai. Hein, golaço. Nossa, inclusive. Golaço, cortou pra dentro. Os próximos 5 minutos foi o Fortaleza tocando a bola, só não falando nada. Véio. Nada. Mas,
Mas vai, vamos lá. É dane-se, São Paulo. Vamos. E o último jogo da rodada aí? O jogo da grama alta. O jogo da grama alta. Vitória e Palmeiras. Palmeiras foi até gramado o Barradão. Do Barradão não dá, não. É foda. É absurdo. Como diz o Abel, eu prefiro o sintético. Aí até os jogadores estavam tão cansados que não conseguiam tirar a roupa pra tomar banho. Caramba, cansaram, hein? Ou ele é exagerado ou cansado pra um cacete, hein? É um pouquinho exagerado, Abel. O Abel dá aquela exageradinha. É. De leve, assim. Nossa senhora, mas assim, é o que a gente tava falando no começo, Palmeiras ganha desses jogos, porque é o que faz diferença no campeonato. O Vitória, recém-campeão estadual também. Times... Foi inclusive né, o time do Vitória. Sim, foi o jogo dos campeões, né? Então, teve uma abertura lá mó legal, com bonequinho da CBF, bonequinho do Palmeiras, do Vitória e tal. E o Palmeiras, eu acho que o Palmeiras fez 1-0 ali com o Richard Hills, com aquele gol um pouco na sorte ali no desvio, e depois meio que administrou assim, né? É, por isso que cansou tanto, porque ficou trancado. Segurou um pouco ali, não se arriscou muito e saiu com 1-0, que é o perfeito. 3 pontos. Tá fora de casa, tá na Bahia, vai ter Libertadores aí, não precisa desgastar muito, ficou tranquilo. Cara, você começar o Campeonato Brasileiro ganhando fora, você sem outros concorrentes ao título, é isso. Precisa golear. Você goleia os fracos na sua casa. Fora é 3 pontos. Sim. Já era. Fez o café com leite, fez bem. É isso. Bora falar dos nossos times da próxima rodada, palpite? Vamos lá. Pra encerrar? Não, mas tem Libertadores, né? Ou não? Libertadores não, só semana que vem. Estamos sem Libertadores. Boa. Então, próxima rodada. Quarta-feira, São Paulo, meu Deus. Próxima semana, a gente tem Palmeiras e Internacional, quarta-feira, 8 horas. Nossa, Boticão. Horáriozinho. Jogo bom. Palpite. 2-1, Palmeiras. Vitão? 2-0, Palmeiras. Eu acho que vai ser jogo de empate, 1-1. Eu ia falar 1-1 Palmeiras. Justo. Juventude e Corinthians. Nossa, Maria. Lá em Juventude. Lá em Juventude. Ah, vai 1-0 Juventude. Aí é bom, hein? 1-0 Juventude. 1-1. Nossa, velho. Corinthians fora de casa, time do empate, hein? Já empatou em casa com o Galo. Não, acho que o Corinthians ganha. 2-1 pro Corinthians, vai. Boa. Juventude, acho que gol do Romero, né? Pode ser. Gol do Wesley. Gol do Wesley, atacantezinho deles lá, que vai me valorizar. Você já tá vendo, né? Ai, ai, eu vou ser o último nesse aqui. Flamengo e São Paulo. Vai, Vitão, porque eu já dei o resultado. Não, fala. Quanto? Aí. Fala. 2-0 São Paulo. Você vê que nem ele acredita. 2-0 São Paulo. Eu tô falando sério, irmão. Vocês vão vir aqui segunda-feira que vem. E vocês vão me pedir desculpa pra mim e pro Cabrini. Vai. Vitão, mano, o que você acha? Como torcedor, eu acredito muito no São Paulo. Então, mas, mano, não, pera. Se eu fosse torcedor de São Paulo, era 1-0. Como torcedor, eu não acredito no São Paulo. Como torcedor, eu tenho esperança no São Paulo. Tenho fé. 1-0, gol do Luciano. Vai ser 3-0 pro Flamengo. Cara. Meu Deus. Eu, mano, caramba, você roubou. Vou falar que a gente vai fazer não faz um gol lá. É que 4-0 é demais. Mas vai, 4-1. Eu acho que é 3 gols de diferença. Não, a gente vai tomar... Torço. Eu nunca torci contra o São Paulo, nem vou. Torço que seja 1-0. Não, eu torço que seja 3-0 e que o Carpini seja o melhor técnico. Exatamente. Da rodada. Exatamente. Hat-trick do Rames, tá ligado? Hat-trick com o Rames com 3 assistências do Juan. O Rames já não vai jogar, tá lesionado. Lesionado? Ele machucou ontem? Eu nem vi, mano. Sábado, né? Nem vi isso. Ai, é sério? Tem gente que defende esse filho da... Tá lesionado? Tá lesionado. Não, você tá de sacanagem. Pegar notícia, aí cara. É foda. O cara nem jogou. Aqui, ó. Exame detecta lesão e Rames não joga contra o Flamengo. Então, aqui, ó. Tá tirando. Não, mas quanto tempo ele vai ficar fora? Não é possível. Deve ser muscular. Já vai pra... Deve ser unha. Pariu também. Mano, isso aí. Se eu fosse a diretoria de São Paulo, eu mandava ele embora agora. Falei, não, vai embora. Sai, vai embora. Vai, pega outro time. 4-1. 4-1 pro Flamengo. Que eu esteja errado. Eu vou botar o Cabrini no Cartola. Não, eu tô tão puto com esse cara aí que eu... Se desse pra bloquear ele no cartão, só pra não ver o rosto dele lá. Não, não dá. E aí? E o último jogo? Acabou. Santos. Ih, Santos, cara. É verdade, né? Já tem Série B, já? Já, pô. Cadê? Vamos ver a Série Santos B. Santos deve ter jogado na Série Santos B. Santos já jogou? Ô, e o churrasco do Vagnão? Então. Verdade, deixa eu dar uma... Cadê a Série B? Tabela, Campeonato Brasileiro da Série B. Série B normalmente começa antes, né? Uhum. Mas não começou ainda, não.
Não começou não mesmo. 19/4. Ixi, é nesse final de semana. Final de semana. Primeiro jogo, Santos e Paysandu. Paysandu foi... Na Vila. Santos, o Paysandu foi campeão? Foi essa final de semana contra foi o campeão. Aí, ó. Campeão. Campeonato Paraense. Ixi, então não sei não, hein? 2-1, Paysandu. Não vai palpitar o jogo do Santos? Ah, vamos, né? Só pra dar uma... 1-0, Santos. Vai ser 3-0 pro Santos, fora os ameaços, velho. Isso aí. Ô, jovem, não me xinga não, hein? Que sempre quando eu voto contra o Santos, você me xinga. É só pra ter uma, né, um conteúdo. Só pra ali, ter uma gracinha, diferente. Só pra ter um contraste, né? Ô, agora, pra encerrar, antes da gente encerrar, falar um pouquinho de contratação, se vocês lembrarem de mais alguém. Palmeiras fez uma contratação boa, hein, velho? Você viu? Fez uma contratação legal. Felipe Anderson, assim, sei lá. Pra mim, o tempo que ele jogou lá na Lazio, um meio campo, bem atacante ali, de qualidade, velho. Não sei se ainda tem qualidade. A Leila surpreendeu, né? Surpreendeu. Xinga, Leiloca. Sei lá, achei uma boa contratação. E o Santos contratou o Patrick. Que o Patricas? Patricas? Santos contratou. Nossa, ele. Senhora, fez muito, um, é bom 5 também. Milhões. Ah, não, pra jogar a Série B ele vai bem. 5 milhões de reais, se eu não me engano. Boa contratação. Bom. Compõe o elenco aí da Série B. Acho que o Santos sobe fácil. Não, Santos sobe fácil. Sobe fácil. Bom, é isso então? É isso. Acho que boa segunda-feira, bastante jogos pra gente comentar. Semana que vem tem Libertadores também, então a gente vai falar do Brasileiro, vamos falar da Série B um semana pouquinho. Semana que vem tem Santos. Libertadores? Essas, na outra semana, né? É, a gente vai falar de Libertadores, né? Ah, tá. Então tem mais conteúdo aí, tem cartola rolando, valeu pra galera que entrou na liga, a gente decidiu de última hora, não deu pra divulgar, mas entrou um número legal ali de pessoas pra brincar com a gente ali, disputar uma caixinha de cerveja, que eu acho que vai ficar na casa. Se você não entrou ainda na Liga do Cartola, liga gratuita do canal dos Bola, valendo uma caixa de cerveja ao final do primeiro turno e outra caixa de cerveja no final do campeonato inteiro. Então, o campeão não vai ser o campeão do segundo turno, vai ser o campeão do campeonato e o campeão do primeiro turno. Exatamente, o campeão do primeiro turno vai ganhar uma caixa de piriguete, que é isso com a pequenininha, e o campeão do campeonato vai ganhar uma caixa de litrão. Fechou, litrão. Litrão. Caixa de litrão. Então, você que não está na liga ainda, aproveita que só perdeu uma rodada. Liga no canal dos Bola, gratuita. É isso. Boa. O Bayer fez uma coisa inacreditável na Alemanha, cara. O Vital tá. Sério, pô. Ele tá inconformado com o Bayer ali ainda. O cara ganhou o campeonato com 5 rodadas de antecedência, sendo que o campeonato tem 4 jogos a menos que campeonatos comuns. Sendo que o time dele nunca foi campeão na vida. Nunca foi campeão na vida. Os sem nenhuma estrela. Os caras têm 79 pontos em 29 jogos e o Bayern de Munique tem 63. É absurdo. É inacreditável. E os caras não têm... Se for olhar a folha salarial, eu não faço ideia. Eu tô chutando, mas a folha salarial deve ser metade da do Bayern. Exato, é metade? É um quarto. Deve ser. Mas o Bayern tá jogando o quê? Sei holandês? Lá. Sei lá. Deve estar o São Paulo e o Bayern jogando holandês. Não é possível. E o Stuttgart tá com mesmo 63 pontos do Bayern. Mas não é possível que o Kane vai pro Bayern e não vai ganhar merda nenhuma. Não é possível. Não vai. Bom, mas é isso aí. Fim de primeira rodada. Teve uma rodada boa, como a Gá falou. Semana que vem a gente vai falar da segunda rodada e da terceira rodada. São duas rodadas agora, uma de meio de semana do fim de semana. Tomara que São Paulo não esteja na zona de rebaixamento, o que eu acho muito difícil. 4 pontos São Paulo, próxima segunda-feira, anota. 4. Anota. Não é difícil, 4 pontos é difícil. 4 pontos, um empate, uma vitória contra o Atlético Goianiense. Eu falei que era 7 até o fim da quarta, anota. É, mas eu acho que é 0. Aí tá valendo. É. E vocês me cobrem. Eu acho que é menos 3, porque o Carpino vai xingar os caras e vai pro São Paulo vai perder ponto. É, que se o Carpino for mandado embora, quem sabe a gente ganha o Atlético Goianiense. Coloca o da base, não sei nem quem é o técnico da base de São Paulo. Não, mas base não dá pra colocar. Era melhor trazer o André Jardine de novo. Sei lá, qualquer um. Os caras é absurdo. Bom, eu vou parar de falar de São Paulo, que esses caras só reclamam aqui. Eu já tô aqui com depressivo de tanta reclamação desses caras. Rogério, volta, Rogério. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Vem, Filipão. Dunga era bom, hein? O Dunga era bom. Qualquer um. Valeu. Boa noite pra vocês. Até semana que vem. Não esquece de seguir as redes sociais do canal dos Bola e da Alvarenga TV. E nos vemos semana que vem. Valeu. Com mais um Gordo da Bola. Boa noite. Good night.